A lesão do zagueiro que sofreu o pisão do jogador Marcelo foi tão grave, pessoal, que ele infelizmente teve a perna praticamente dividida em duas partes. Embora o Marcelo não tenha tido a intenção de machucar, as consequências dessa dividida terão um preço muito alto ao jogador do Argentino Juniors. Isso porque a lesão foi muito pior do que se imaginava. No momento em que aconteceu, as primeiras informações davam conta e chegavam nos portais de que, infelizmente, tinha ocorrido uma fratura. Posteriormente, após uma análise clínica e diversos exames, foi constatado a terrível realidade por parte do médico da equipe do Argentino Juniors. De acordo com ele, em 23 anos como médico, ele nunca viu uma lesão tão terrível assim. Outro médico, dessa vez o Villani, de que tem 40 anos de profissão da seleção argentina, disse o mesmo. Diz que ele também nunca viu algo tão terrível assim. É quase uma separação do fêmur e da fíbula. Existem diversas rupturas no cruzado anterior, posterior, ainda é preciso ver como os meniscos estão. Ou seja, pessoal, a situação ainda pode piorar muito. Precisa ser feita uma reconstrução total daquela região do joelho e o prazo varia de no mínimo 10 meses a um ano, no mínimo. Isso se infelizmente o rapaz conseguir voltar a jogar. E aí, o que você acha dessa situação?